Eu vou demonstrar aqui como que esse amplificador aqui, ele é um amplificador simples, tá? Eu não sei direito a potência dele, mas eu acho que ele deve ser 100 watts, tá bom? Porque essa caixa aqui da JBL, ela é 100 watts. E nós vamos ver a diferença de som que ele dá, tá legal? Quando o som passa por ele. Eu vou demonstrar primeiro o som sem o som passar por ele. Está tocando uma música aqui no meu desktop, tá ok? E eu vou ligar aqui, ó. Simples, só para vocês ouvirem. Tá bom? Lá vai, ó. Tá saindo aqui, ó, diretamente do meu desktop. E eu vou ligar aqui no meu cabinho RCA. No máximo. Tá tudo no volume máximo. Estão ouvindo o som bem baixinho saindo da JBL? Agora eu vou demonstrar para vocês passando pelo amplificador, tá legal? A diferença, tá? Então você liga o cabinho vermelho no vermelho, branco no branco. Esse cabinho acompanha o aparelhinho e a fonte, tá bom? Então vamos lá, eu vou ligar vou escolher um canal aqui, tá? Vou escolher esse canal aqui, que ele é estéreo, tá? Mas eu só tenho uma caixa, tá ok? Então vocês vão ver agora esse som passando pelo aparelhinho, tá bom? Aqui eu liguei. Então vamos lá, olha só. Seja o vento em minhas velas, a âncora no mar, minha canção, meu coração. Seja o fogo em minhas velas. Ok? É isso daí.